Boa tarde. Vamos dar início à audiência pública para a discussão do projeto de lei dispõe sobre o relatório de execução orçamentária do sexto bimestre de 2018 e relatório de gestão fiscal referente ao terceiro quadrimestre de 2018. Convido a senhora Vera Lani e o senhor Adelson e também o presidente da Câmara e o vice-prefeito para fazer parte da mesa. Convido também o senhor Antônio de Gero para fazer parte dos trabalhos. E o demais presente também para fazer parte aqui na frente da audiência. Gostaria de esclarecer que a presente audiência pública seguiu todos os trâmites legais, seguindo prazos, orientação da assessoria jurídica, edital publicado em jornal e ofício, comunicando seu agendamento. Passo a palavra à senhora Vera Lani para fazer a explanação nesta audiência. Boa tarde a todos. Eu vou começar a explanar aqui os relatórios, tá, do orçamentário e fiscal da administração pública de Itaperuna. Ela é com referência ao terceiro quadrimestre, tá, do exercício 2018. Eu vou passar aqui para vocês os presentes, quem quiser conquistar aqui uma cópia, para poder acompanhar a leitura. Alguém aqui? Está passando aqui. Vou deixar mais aqui na frente. Tá. A fundamentação legal que dá base a essa audiência pública é a Lei de Responsabilidade Fiscal, no seu artigo 9º, parágrafo 4º, que dita o seguinte: até o final dos meses de maio, setembro e fevereiro, o Poder Executivo demonstrará e avaliará o cumprimento das metas fiscais de cada quadrimestre, em audiência pública, na comissão referida no parágrafo 1º do artigo 166 da Constituição, ou equivalente nas casas legislativas estaduais e municipais. O anexo 1, que está aí, vocês podem acompanhar, fala do balanço orçamentário. O balanço orçamentário, ele demonstra as receitas e despesas previstas em confronto com as realizadas. Esse balanço tem periodicidade de publicação bimestral. Integra o relatório resumido orçamentário e deverá ser publicado até 30 dias após o encerramento de cada bimestre. No quadro aí, tá, a gente vai ler a previsão, tá, o balanço orçamentário, como que ele terminou 2018. A previsão orçamentária para do exercício foi de R$ 308.694.517,40. A receita realizada, que nós conseguimos arrecadar durante o exercício 2018, foi R$ 313.688.100,90. A despesa realizada foi R$ 286.147.402,40. Então, nós tivemos um resultado orçamentário, que é a receita menos a despesa, aí, que vai dar, rondar R$ 27.540.698,50. Passando na despesa por função, o demonstrativo dessa despesa por função da execução, ela mostra na íntegra o relatório de resumir de execução orçamentária,
que também deverá ser publicado 30 dias após o encerramento de cada bimestre, e a função expressa o maior nível de agregação das funções da administração pública nas diversas áreas de despesa que competem ao setor público, né? A subfunção, ela representa uma partição da função visando agregar determinado subconjunto da despesa do setor público, que a função é a função administrativa, saúde, educação, essas coisas assim. Na despesa por função, no terceiro quadrimestre, nós tivemos, na administração, R$ 38.766.107,10. Na saúde, R$ 138.400. Isso foi em relação ao orçamento, tá? Ao orçamento geral do município, nós tivemos 12,5% na administração, quer dizer, orçado para administração, no setor saúde, 44,70%. Na educação, 21%, isso é do total do orçamento. E o total deu 78,20, tá? Que deu R$ 242.371.271,50. A receita corrente líquida, este demonstrativo, ele apresenta a apuração da receita corrente líquida, né, no exercício em referência, sua evolução nos últimos 12 meses e a previsão do seu desempenho no exercício. Esse demonstrativo integra também o relatório e deverá ser publicado até 30 dias, como os demais, né? E a receita corrente líquida deverá ser apurada somando as receitas arrecadadas no mês em referência e nos 11 meses anteriores. No terceiro quadrimestre, totalizou a receita corrente líquida, que ela serve de parâmetro para muitos índices da administração. É R$ 310.069.400,50. Agora, falando das receitas previdenciárias. Este demonstrativo também tem a finalidade de assegurar a transparência das receitas e despesas previdenciárias do regime próprio de previdência, que o ente da federação mantiver ou vier a instituir, e integra o relatório também, o qual deverá ser publicado até 30 dias após o encerramento de cada bimestre. Na previsão orçamentária, ela foi de R$ 5.500.000. A receita realizada foi de R$ 7.758.915,20. A despesa realizada foi de R$ 7.630.209,50. O resultado orçamentário foi de R$ 128.705,70. Os bens e direitos do regime próprio de previdência, que é a aplicação normalmente algumas coisas, R$ 47.826.201,60. O resultado nominal, que tem como objetivo, né, a apuração do resultado nominal, é medir a evolução da dívida líquida do município. O resultado nominal, ela representa a diferença entre o saldo da dívida fiscal líquida ao final do bimestre de referência e o saldo do final do bimestre anterior. Correspondente à diferença entre todas as receitas arrecadadas e todas as despesas empenhadas, incluindo juros, principal da dívida e as receitas financeiras. Ela inclui isso tudo aqui para poder a gente ver o que é a dívida consolidada. Este demonstrativo também integra, tá, o relatório e deverá também ser publicado também 30 dias após, como de praxe dos outros. Aqui o resultado nominal do terceiro quadrimestre ficou apurado uma dívida consolidada de R$ 36.928.954,20. E o passivo reconhecido também foi na mesma proporção. O resultado em 31/12/2018 foi de menos R$ 6.514.647,50. Esse resultado negativo aqui é positivo para a administração, tá? O resultado primário representa a diferença entre a receita e a despesa primária. É um indicador de quanto o governo economizou ao longo de um período de tempo com vista ao pagamento de juros sobre suas dívidas. A despesa e receitas primárias são aquelas em que o governo não considera os efeitos financeiros. É só mesmo receita primária mesmo, despesa primária. Esse demonstrativo integra também o relatório e deverá também ser publicado 30 dias após o encerramento de cada bimestre. A previsão orçamentária do resultado primário foi de R$ 308.694.500,00
e R$ 17,40. A receita realizada foi de R$ 308.527.524,80. A despesa realizada, R$ 307.885.419,30. E o resultado primário foi de R$ 642.105,50. Se verificado ao final de um bimestre que a realização da receita poderá não comportar o cumprimento das metas do resultado primário nominal estabelecida no anexo de metas fiscais, os poderes do Ministério Público promoverão por ato próprio e nos montantes necessários nos 30 dias subsequentes a limitação de empenho e movimentação financeira, o que não ocorreu, tá? Que o resultado primário foi positivo. Dos restos a pagar. O demonstrativo de restos a pagar por poder e órgão integra também o relatório e possibilita o acompanhamento efetivo dos restos a pagar por meio da demonstração dos valores escritos, pagos e a pagar, e deverá ser publicado também até 30 dias após o encerramento de cada exercício. O resto a pagar do terceiro quadrimestre de exercícios anteriores foram inscritos, processados, R$ 16.477.203,10. Os pagos e cancelados, tá, processados, foram de R$ 3.755.432,70. O saldo processado foi de R$ 12.721.770,40. Os inscritos não processados foram de R$ 44.729.873,60. E os pagos cancelados não processados são R$ 23.203.816,50. Os saldos não processados, R$ 21.526.057,10. O saldo total foi de R$ 34.247.827,50. Isso em exercícios anteriores. No exercício 2018, nós finalizamos com inscritos de processado de R$ 23.853.180,40. Saldo processado de R$ 23.800, também no mesmo valor, que é inscrito e processado, saldo processado vai dar no mesmo. Inscrito não processado, R$ 31.620.904,20. E teve um total de dívida de resto a pagar de R$ 55.475.084,60. Os gastos com a educação. O demonstrativo das receitas e despesas com manutenção e desenvolvimento do ensino apresenta os recursos públicos destinados à educação proveniente da receita resultante de impostos e das receitas vinculadas ao ensino. A despesa com a movimentação por vinculação de receita, os acréscimos ou decréscimos nas transferências de fundo de manutenção e desenvolvimento do ensino da educação básica e de valorização dos profissionais da educação, que é o Fundeb, o cumprimento dos limites constitucionais e outras informações para o controle financeiro. É o que vai dar aqui. A receita de impostos e transferência, nós tivemos R$ 130.362.739,30. A despesa com a manutenção e desenvolvimento do ensino foi de R$ 42.577.545,90, que deu 32,66% do percentual de gasto com a educação. A receita do Fundeb foi de R$ 39.726.308,50. A despesa com remuneração do magistério foi de R$ 33.785.566. O percentual gasto com o Fundeb em pessoal foi de 85,05%. O gasto com a saúde, que é o demonstrativo da despesa com a saúde, que apresenta despesa com ações e serviços públicos da saúde, tem a finalidade de demonstrar o cumprimento da aplicação dos recursos mínimos nas ações e serviços públicos de saúde. Esse demonstrativo também integra o relatório para verificação do cumprimento disposto da Lei de Responsabilidade Fiscal e deverá ser publicado também da mesma forma, 30 dias após o encerramento de cada bimestre. O gasto com a educação ficou em 27,89%, que foi tirado da receita, né? A receita foi de R$ 130.362.739,30, para uma despesa com a saúde de R$ 36.358.167,99, que nós atingimos 27,89%. O gasto com pessoal, o demonstrativo da despesa com pessoal é parte integrante do relatório de gestão fiscal, elaborado pelos poderes e órgãos
com poder de autogoverno, tais como Poder Executivo, os órgãos do Poder Legislativo, Judiciário, Tribunal de Contas, Ministério Público, não sei por que foi colocado isso aqui, não. Sinceramente, eu não sei porque. A Lei de Responsabilidade Fiscal, ela determina que o relatório de gestão fiscal, ela deverá ser emitido em quadrimestre, já não é por bimestre igual aos outros, e disponibilizado o acesso ao público, inclusive em meios eletrônicos, até 30 dias após o encerramento do período, quer dizer, do quadrimestre, a que corresponder. A receita corrente líquida, esse percentual é em cima da receita corrente líquida. A receita corrente líquida é R$ 310.069.400,69. A despesa com pessoal foi de R$ 158.442.689,72. O percentual de gasto com pessoal total foi de 51%. O limite máximo é 54%, que vai dar R$ 167.437.476,37. E o limite prudencial, que é 51%, R$ 159.065.602,55. A dívida consolidada, também esse também é no relatório de gestão fiscal, que é demonstrado e é demonstrado por quadrimestre. Ele detalha em dívida mobiliária, dívida contratual, precatórios e posteriores, né? A dívida consolidada aqui. As deduções, vou ler todinho aqui. O demonstrativo contém informações sobre a dívida consolidada, detalhada em dívida mobiliária, dívida contratual, precatórios posteriores a 5/5/2000 e outras dívidas. As deduções detalhadas em dívida de disponibilidade de caixas e demais haveres financeiros. A dívida consolidada líquida é o percentual apurado com base na receita corrente líquida. Para fins de transferência, o valor da dívida contratual informada deverá ser detalhado com os valores de empréstimos da reestruturação da dívida do Estado e município, de financiamento, de parcelamento, regularização de dívidas e outras dívidas contratuais. Serão informados os valores do saldo do exercício anterior e do saldo do exercício de referência por quadrimestre. Então, aqui demonstra o seguinte, nesse relatório, ele vem assim, a receita corrente líquida, também a base que é 310, que é tanto para a base de pessoal e outros mais, a dívida consolidada líquida, ela atingiu 11,91% da receita corrente líquida. No Senado, pela lei, é 120%, nós estamos com 11,91%, que dá R$ 20.253.655,70. Este é o relatório. Tá? Se tiverem alguma coisa, alguma pergunta, prazer. Queira alguém fazer algumas perguntas? Boa tarde, eu gostaria de fazer uma pergunta, senhor presidente. Eu estou vendo aqui que o resto a pagar é de R$ 55.475.084,60. É onde é esse? Lá no final. Está no final, está no anexo 7. Não está numerado as páginas. No anexo 7. E o senhor falou que foi encontrado do resto apagado no terceiro quadrimestre. Eu gostaria de saber o seguinte, esse resto apagado, ele está acumulado com o do ano 2017 ou é só, único e exclusivamente, do ano 2018? Olha, aqui está aqui, olha, o 2000, você vê aqui que está assim, tem dois quadros aí, né? Uhum. Tem um resto a pagar, que é do terceiro quadrimestre de exercícios anteriores, que são os exercícios anteriores, tá? Isso é uma dívida que vem de exercícios anteriores. Então, que temos um saldo de R$ 34.247.827,50. No exercício de 2018, terminamos com a dívida de R$ 55.475.084,60. Que nós tivemos de escrito, 23, saldo que é processado, que são os escritos. Quer saber se essa dívida é o que vem sendo acumulado ao longo do tempo? Né? Não. Esse aqui é o exercício 2018. 2018. Esse é o valor da dívida atual. E a dotação orçamentária que ficou, ela ficou... positivo para cobrir esse resto a pagar? A disponibilidade financeira que você está falando. Financeira, a disponibilidade financeira, o Ereci, não consta nesse relatório, não está aqui.
tá? Disponibilidade financeira. Aí teria que fazer uma consulta executiva. Tá? Uma outra pergunta é fechando o quadrimestre, o terceiro quadrimestre, você já tem já uma ideia, um panorama de qual seria realmente, na prestação de conta, o balanço ele vai ser negativo ou positivo? Você já tem mais ou menos uma ideia de qual seria a dívida, existiria um equilíbrio financeiro da dívida ou seria negativo? Olha, aqui, a gente vendo o demonstrativo, o que, que nós estamos vendo? Nós estamos vendo que a dívida nossa, a dívida consolidada, ela está em 11,91%. O índice, porque esse relatório, ele é muito assim... Resumido. Ele é muito resumido e não dá para a gente ver as partes. Aí o que acontece aqui? Ele fala, porque o Senado fala que você pode ficar até 120%. Olha só, nós estamos em 11, nós estamos com 6 milhões, quer dizer, no caso aqui, na parte aqui que você vai ver, está 6 milhões e pouco. Então, a gente não atingiu, você está entendendo? A mesma coisa, o que fala esse relatório? Nós não atingimos, nós cumprimos o gasto com o pessoal. Nós estamos um pouquinho, está na margem, está quase na margem, mas nós estamos cumprindo mediante a receita corrente líquida. Nós cumprimos a saúde, a educação, tá? Nós estamos, o resultado primário nosso foi positivo, tanto que nós ainda não tivemos uma contenção de despesa em cima do empenho, né? Mas é mais propenso também a fazer, mediante essa dívida, tá? E essa dívida também, pode quer falar, Daniel? Eu vou falar o seguinte, que essa questão financeira em relação à dívida, ela vai ter que ser fechada no último exercício da administração. No último exercício da administração é que a gente passa a fazer a questão, a uma avaliação maior quanto ao financeiro com o que foi executado orçamentário, né? Que não pode passar. Que tem que passar, no ano que vem a gente vai ter que passar com caixa para essa despesa. Então, é isso que a gente tem que ver. Eu acho que a gente está voltado aqui mais aos índices, né? E eu não tenho essas particularidades, entendeu? Aqui nesse relatório. Aqui nesse relatório nós não temos essas particularidades. Tá bom, então. Muito obrigado. Tá bom? Mais alguém? Ô, vereador. Dona Vera, a questão do percentual de pagamento com o pessoal, né? O limite máximo é 54%. Nós estamos hoje aqui com 51%, né? Nós estamos à margem do prudencial. O prudencial não seria 47, 48? Para ficar com tranquilidade, porque nós sabemos, é claro que daqui para frente, hoje, nós estamos em 2019. E segundo informações, essa folha já tem 63%, que o governo continua contratando. Então, eu estou falando assim, 51% já está praticamente estourando, né? Já está bem no final. Aí o que acontece é o seguinte, no relatório aqui está demonstrando isso aqui para a gente. Os atos do governo agora a gente não sabe, né? Também vão refletir no outro que a gente vai prestar conta aqui. Tá? Aí então esse talvez a gente vai ter que vigiar esse limite que nós já estamos quase no limite. Então terminou com 51% esse. Nós estamos terminando aqui com 51,10, tá? Que é o gasto pessoal. E o limite prudencial, 51,30. Tá? Então, nós estamos à margem, assim, não pode contratar ninguém. Inclusive, o prefeito não está contratando mais ninguém. Né? Não, tá não. Está fazendo a pergunta aqui, o vice-prefeito, Rogerinho, se o RPA está incluído nesse valor. Não, né? Olha, nesse 51%. Nós tivemos, acho que a administração está fazendo um acerto de todos os que RPAs. Estavam com o RPA. Eu acho que por isso é que acrescentou esse índice, assim. Entendeu? Por causa desse reconhecimento. Ele reconheceu, então, o RPA nesse 51%. No reconhecer, talvez esse índice tenha sido elevado, eu não sei, entendeu? A gente tem que... Isso não é parte de... Me parece que, assim, o RPA, acho que está fora desse 51%. Eu não sei, Casaneto, eu não sei responder. A gente trata com os valores que são considerados na planilha contábil. Valores que estão lançados aqui são todos valores reconhecidos com pagamento pessoal. Então, precisar, ao nosso conhecimento, não tem. Você me perguntar, tem alguma coisa fora disso aqui? Eu vou falar, não tem. Agora, se há alguma informação, é desconhecido por nós. Aqui é o que o sistema traz para a gente, todo pagamento com o pessoal. Só. Ok, só isso, presidente. Quer fazer uma pergunta? Peraí. Pergunta com o vice-prefeito.
Eu quero saber se houve um aumento de gasto pessoal se comparando a 2016. A 2016? Mas eu não tenho essa informação de 2016. Nós não temos 2016, mas nós não, eu não sei quanto que estava em 2016, entendeu? A gente teria que ter o relatório aqui. A Câmara tem o relatório de 2016. Aqui temos o que foi dado para a audiência, então mostrou, né? Então você pode fazer um parâmetro disso, de pegar 2016 e pegar agora. Tá certo. Tá, Rogério? Uma outra pergunta aqui. Esse aumento, ele pode ser atribuído a quê? Esse aumento do pessoal? Não tem como precisar. Também não tem como. Essa informação eu não tenho como precisar. E quanto foi cancelado de empenho de 2018? Não tenho informação pessoal. Tá, pagos e cancelados aqui. Aqui foram. Olha, no 2018 não traz essa coisa aqui, ó. Não traz essa informação, não. Ela fala assim, ó, escrito processado, 23 milhões, né? Vem saldo processado, que é o mesmo valor que é o saldo processado, e o não processado, que é 20. Nós passamos com o resto a pagar em 2018 para 2019 agora, de 23 milhões de processados. De não processados, 31. Deu 55 milhões de resto a pagar que a gente tem. Hoje nós temos 55. Em janeiro, nós temos 55.475.084.60 de resto a pagar. É o que nós temos, nós tínhamos em janeiro para coisa. Tá certo. Obrigado, tá? Uhum. E Marilã, esse saldo aqui processado, então, que ficou devendo do 2018, passou para 2019, é isso? Uhum. Esse passou, 34 milhões. Que dá o total de 55? Não, é o total de 55 de 2018. Ah, com 2018. Tá. Mais alguém queira fazer pergunta, gente? Maria, presidente. Vocês falaram que, parece que eu estou sem o relatório aqui, do orçamento total é 300 e quanto? 306, 308? 308 milhões. 308 milhões. Dos 308 milhões, 51% é com o pagamento de pessoal? Não, não. Não. Quanto que é? Não. Despesa a base de cálculo para fazer o percentual, para a gente atingir o percentual de 54% é da receita corrente líquida. A corrente líquida. E ela é calculada em cima dos 11 meses anteriores, um mês que está em referência. Outra questão. Do resto a pagar, que ficou, acho que foi 37 milhões que vocês falaram, de 2017 para 2018. Uhum, 34. Quanto que, 34. Quanto que já foi pago? Olha, eu não tenho, hoje eu não sei mais, porque nessa época estava nisso, né? É esse valor da época. Isso aqui é como se tirasse uma foto da época. O que for pago nesse exercício vai ser apresentado na próxima audiência. Na próxima audiência que vem. Eu vou dar mais uma, fazer uma pergunta e sugerir que essas perguntas que fizeram agora, provavelmente eles façam na próxima audiência pública. Que nos dados que vocês não tiverem, não tem agora no momento, que vocês providenciem para trazer, por caso tiver uma pergunta, se vocês consigam explicar com outro dado, às vezes é de uma outra secretaria ou de outro... Qualquer coisa mais detalhada que a Câmara quiser, é só fazer o Executivo pedir essa orientação que a gente vai fazer, tá? Mais alguém querendo fazer? Eu. Boa tarde. Tudo bom, Vera? Tudo bem. A gente acompanhou no Tribunal de Contas
a aprovação do Executivo das contas de 2017, não é? E nas contas de 2017 foi aprovado com ressalvas e determinações, como é de praxe, principalmente no primeiro ano do Executivo. Lá ficou demonstrado um déficit financeiro, que inclusive o Alfredo em 2016 também passou com déficit financeiro e foi motivo da reprovação das contas do Alfredão. A gente sabe que no último exercício, esse déficit financeiro ele tem que ser regularizado sob pena do Tribunal de Contas reprovar as contas do chefe do Executivo. A minha pergunta, e aí eu já remonto à época que nós estávamos na administração, que algumas medidas teriam que ser tomadas durante a gestão. Sei que não é também obrigação de vocês terem essa resposta, porque é só para apresentar o relatório, mas se ao sentir do controle interno da prefeitura, já estão sendo tomadas medidas no sentido de reduzir o déficit financeiro. Se você tem essa resposta, você pode... Já está sendo tomada medida, sim. Tá? Já houve medidas, inclusive, da alteração do horário da prefeitura, né? Com relação... contenção de gastos, né? Tá sendo feito. E também está sendo feito algumas coisas de contrato também, redução de contrato, né? Pessoal também já, em cima desse índice aqui, pelo que eu estou sabendo, não é uma coisa oficial, tá? Mas, pelo que a gente está sabendo, o prefeito já não está contratando mais ninguém. Tá? Ao contrário, agora as portas estão... Né? A gente vai ter que ver, porque até o ano que vem só. Né? Entendi. Outra situação também que foi falada aqui, a questão da despesa previdenciária, e também já pensando um pouco além, que nós conversamos também com o pessoal do regime próprio, existia um déficit muito grande com a questão do RPPS e INSS. O Tribunal de Contas, na última prestação de contas aprovadas, isso em todos os municípios do Estado, acendeu a luz para os municípios no sentido de que na próxima prestação de contas, que seria essa agora, que vai ser apreciada em 2019, se não tomar providência em relação à questão atuária, previdenciária, que provavelmente as contas do Executivo também serão objeto de reprovação. Houve algum avanço nesse sentido? Vocês sentiram alguma coisa? Houve sim. Houve sim, inclusive com cobrança também do tribunal, que ele pediu que a gente visse a dívida, né? Alguma coisa que ainda estava pendente. E nós fizemos e acabou. Até então, 2017, quando foi aprovada as contas no tribunal, nós não temos dívida nenhuma, nem com o RPPS, né? Assim, a dívida acho que a gente tem, mas não de contribuição de pessoal, entendeu? Aí agora nós estamos analisando a parte do patronal. Entendi. Entendeu? Muito obrigado. É um negócio, mas está sendo estudado, está difícil. Nós reconhecemos dívidas também, né? Sim, entendi. Muito obrigado. Boa tarde. Mais alguém querendo fazer pergunta? Boa noite a todos, boa tarde à mesa. Desculpa, eu como representante do governo, participei um pouco do acompanhamento do fechamento, conforme o amigo fez a pergunta, em relação até em marcar uma nova audiência referente aos índices, números. Eu não posso falar referente a índice, porque como eu não estou vinculada à fazenda, eu não posso falar em relação a índice. Mas em questão dos RPAs, eles estão sim na folha, tá? Porque não, agora não é o RPA, é contrato, são todos contratados, né? E em questão de restos a pagar, os restos a pagar, eles vêm desde 2008, se eu não me engano. E
que vem carregando esse saldo, esses valores, e a secretaria, tanto a de governo, quanto a secretaria de fazenda, a contabilidade, está ali à disposição para os senhores, para ter acesso a todas as documentações, ou através de ofício, ou através de visita, quiser também lá, para poder conhecer o nosso novo procedimento, porque antes a contabilidade da prefeitura era terceirizada, e hoje a contabilidade ela é feita por próprios servidores, são os próprios funcionários da prefeitura que trabalham nela. E esse é um pouco o que eu sei. Essas sim foram as perguntas que não conseguiram, não tinha resposta, porque, na verdade, a contabilidade ela está toda integrada, ela hoje tem toda a informação, não tem nada que não esteja aí, que não esteja contabilizado. E a Secretaria de Governo está à disposição de vocês, a Prefeitura, para recebê-los, tanto oficialmente ou tanto extraoficial, né? E a gente está aí, está à disposição. Aí qualquer pergunta a mais que precisar, tá? Obrigada. Aguarda o que o vice... Eu também gostaria de fazer uma pergunta. Eu gostaria de saber o seguinte... pelo que o doutor Samuel disse, a dívida do governo no ano passado, 2017, passou e já chegou aqui na Câmara, de 47 milhões. A dívida do Alfredão, que ele deixou do governo de 2016 para essa administração, é de aproximadamente 15 milhões. E vocês sabem qual é a dívida de 2018? Qual o valor da dívida de 2018? 2018, exatamente, não tem, não. Mas eu sei que 2000, da época do Sr. Alfredo, foram 16? Não, o doutor Samuel está me dizendo aqui que são 12 milhões. O que parece é o seguinte, parece que a dívida, pelo que você colocou, a dívida está sendo rolada, foi rolada de um governo para o outro, foi rolada do governo do Paulada para o governo do Alfredão, e o do Alfredão rolou para o governo Vinícius, e essa bola de neve. Quer dizer, esse resto a pagar de 55 milhões, esse resto a pagar de 55 milhões com a 175 não é nem do Alfredo e nem do Fernando Paulada, é da gestão atual. Sim, né? Isso passa de governante. Isso, né? Isso significa, assim, a grosso modo, que a dívida de 2018 do governo Vinícius vai girar em torno de 60 milhões, acumulado com os outros 47 milhões que do 2017, se é o meu entendimento, a dívida dele nesses dois anos de governo vai chegar a 107 milhões de reais. Né? Sim, lembrando. Agora, outra coisa também que não está assim muito, muito claro é com relação aos 51% do salário, né, que é gasto com os servidores. E quando você coloca que o RPA passou a ser hoje contrato, os 10 meses passados, eles eram RPA. Então, eles não. A parte quando passou a ser contratualizado, ele entra na dívida, nos 51%. Quando ele está com o RPA, você está afirmando que ele entrou também? É contrato. Hoje. Mas ele entra no 51%. Ele está no 51%. Poxa, okay. Então vamos ir lá na prejuízo para poder ver isso melhor. Ele está no 51%. Em questão da dívida, do valor, no final do ano, teve muitas licitações referente ao planejamento. E são licitações altas, são licitações referentes a convênios. E esses convênios são, não é um recurso próprio do município, são verbas carimbadas. São recursos que vêm do governo federal, estadual, para poder executar essas obras conforme está sendo feito, tanto da gestão atual como foi aderido da gestão anterior. Mas veja só, quando você faz um convênio, digamos, faz um convênio no valor de 5 milhões em dezembro de 2018,
Você coloca ele como resta pagar os 5 milhões ou você coloca o resta pagar o que você é pertinente ao mês de dezembro, por exemplo? Se a licitação aconteceu no final do ano e houve um contrato, ela deve ser empenhada e virada como resta a pagar. Mas não o valor global, o valor parcial, né? É, o valor que está sendo empenhado para ocorrer no ano, né? Porque um convênio mas você tem... Mas o resta a pagar só fica o parcial, não o valor global. Não, se você, se você fez um empenho de 6 milhões e você tem uma dívida, você vai pagar 1 milhão por mês, e você vai colocar, entra só o parcial e não o global. Então, o resto a pagar não é porque vocês fizeram licitação, digamos, de 10 milhões, que vocês jogaram 10 milhões no resto a pagar, porque aí não seria um cálculo confiável. Ela entra no ano corrente, ela entra no valor no ano corrente, sim. Porque a parte do empenho, você tem que ter o orçamento. Para você ter o orçamento, você empenha. E você vai empenhar conforme o exercício que está correndo, o exercício corrente, né? Tá? Muito obrigado. A palavra com o vice-prefeito, Rogério. Eu estive na prefeitura por várias vezes, neste mês, né, e buscando exatamente... essas informações, Elício, sobre o déficit financeiro do município. Chegou até mim que já seria mais de 100 milhões, né? Mas eu estou tentando buscar o valor correto e não estou conseguindo, eu não estou conseguindo a informação. A pessoa que, segundo, passa essas informações é o Pierre, mas eu não estou conseguindo contato com o Pierre. Porque o Pierre vai todas as quartas-feiras na prefeitura. Tentei através do meu WhatsApp, também não consegui. O que acontece? É porque há uma preocupação muito grande, porque no governo anterior, esse déficit era de 12 milhões, e nós já estamos, pelo que me disseram na prefeitura, não tenho certeza, gostaria de ter certeza disso, já mais de 100 milhões de déficit. Né? Já visto que o contrato em vigor e convênios empenhados são excluídos do déficit financeiro, que são extracontratual. Né? Então, há uma preocupação muito grande, porque a gente vê aí o município nessa situação que o município está, e a tendência é piorar mais, porque o que a gente tem visto aí é estarrecedor. Então, eu gostaria de saber se você tem realmente esse valor de déficit para 2018 com 2017, um total desse déficit, porque eu não estou conseguindo essa informação. Se o orçamento não, se já foi a prestação de contas, já chegou ao seu final de 2018 ou ainda não? Sim, a apresentação hoje é referente à prestação de contas final do ano de 2018, que foi encerrado no dia 31/12. E vou frisar com o senhor novamente que o Pierre, o André, eles são consultorias do município, eles não são funcionários, então eles não podem responder algo do município se eles não têm essas informações. Como eu falei anteriormente, a contabilidade era terceirizada no governo anterior. Hoje a contabilidade não é terceirizada, a gente tem contadores, o município tem gente capacitada para isso. E referente ao déficit financeiro, infelizmente eu não tenho como responder ao senhor agora. Eu acredito que esteja no relatório. E como o senhor também vem vindo lá na nossa secretaria, tem um livre acesso. O que o senhor precisar, a gente está à disposição. E é isso. Aí tem que frisar o quê? Que a consultoria, ela não dá informação, tá? Porque essa informação, ela é do município e também pública, né? Mas ele não tem condições de dar essa informação. Tá certo, mas essas informações, se ele não pode me dar por ser uma consultoria, quem pode me dar essas informações e como eu tenho que fazer para eu conseguir essas informações? É o contador do município, que tem, hoje a gente tem os contadores do município que responde por essa contabilidade.
Tá, olha, veja bem, eu estou aqui como representante do governo, tá? Então, não, eu sei, eu sei como é que é. Algumas coisas que eles não conseguiram responder, eu vim aqui para isso. Mas o que acontece? Eu tenho livre acesso em algumas secretarias. Muitas delas eu entro sem avisar, porque o meu acesso não é tão livre assim. O funcionário, quando eu chego no funcionário, às vezes, o que o funcionário faz? O funcionário diz que não pode me dar informação, que ele está proibido de me dar informação. E se eu faço através de um requerimento, como eu tenho vários requerimentos feitos, e eu não obtenho resposta de nenhum deles? São muitos. Entendeu? Por isso que eu fiz essa pergunta aqui, para aproveitar essa oportunidade. Tá, eu não sou política, não participo desse tipo de política, eu sou profissional e nunca, foi o que eu falei, nunca o senhor foi barrado na nossa secretaria. Hoje a gente ouve esse tumulto, chegou sim o processo do senhor na nossa secretaria, referente ao que o senhor comentou na audiência anterior. Em questão de excesso, lá a gente contabiliza, mexe com o número, mexe com o empenho, mexe com o orçamento. Os funcionários, foi feito aquilo para os funcionários não se sentirem coagidos, porque ficava fornecedores, ficava um monte de gente entrando e saindo. Mas ninguém nunca foi negado de entrar naquele ambiente. Eu só estou esclarecendo isso para o senhor, apesar de não ser pauta dessa reunião, como eu disse, eu não participo dessa política dessa forma, entendeu? Eu sou bem transparente nas coisas que eu faço, eu sou profissional, como os meus amigos aqui são, então eu peço ao senhor que eu não quero entrar nesse detalhe com o senhor, porque não é da minha alçada, eu sou mero funcionário do município, e aí isso daí tem que ver apenas com os responsáveis, entendeu? Você é funcionário do município ou você também presta consultoria através de uma empresa? Funcionária do município. Do município, tá bom. Tá? Tá, obrigado, tá? De nada. Mais alguma pergunta? Pode sentar. Não havendo mais ninguém querendo fazer uso da palavra, encerro a presente audiência. Muito obrigado a todos e uma boa tarde e até a próxima, se Deus quiser.